Na tarde desta segunda-feira, a Cidasc recebeu 6 novos veículos que vão ajudar na fiscalização em defesa das plantas e animais da região. Queremos controlar, erradicar e prevenir as doenças transmitidas pelos animais e vegetais. Então isso vai dar maior atendimento, melhor atendimento, melhor estrutura de atendimento aos agricultores e maior poder também de fiscalização, que o pessoal não gosta muito, mas há uma necessidade, que nós temos que manter o estado livre de doenças. Os carros foram adquiridos por meio de convênio entre o governo do estado com o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e entregues num ato simbólico na sede da Gerência Regional da Cidasc em Tubarão. Porque é uma ação de governo. O governo tem olhado para a nossa região, é uma demonstração de que não olha só na saúde, na segurança pública. Conforme o gerente da Cidasc na cidade, o estado é privilegiado quando o assunto é a saúde de animais e plantas. Nosso estado é um estado que tem uma condição invejável aos demais, em relação aos demais estados da federação. Se nós não tivéssemos essa condição sanitária, a crise seria muito pior, porque ninguém compra produto inseguro, produto que não tem qualidade. E a Cidasc faz de tudo com os produtores para ter qualidade e saúde acima de tudo na área animal e vegetal.